Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. She doesn't implore. Ela não implora. Is he short? Ele está baixo? Do I arise? Eu surjo. It flies to fizz. Isto voa para efervescer. Is she drawing? Ela está desenhando? These are slices. Estas são fatias. He was idolizing. Ele estava idolatrando. You lifted. Você levantou. You were imploring. Você estava implorando. He is not infecting. Ele não está infectando. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.